E aí pessoal, beleza? Tamo de volta para mais um vídeo? PlayStation! Corre pessoal, mais um jogão para esse final de semana bacana, hein? Jogo grande, hein? Bora lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, estamos na página do Twitter, jogos de Fórmula 1, arroba hashtag ItalianGP. Não é a única coisa que deixa animado hoje. É gratuito para jogar nesse final de semana, começando agora mesmo. Teste grátis, ao vivo no Xbox e PlayStation. Jogue gratuitamente no Steam durante o final de semana. Oh meu Deus, que beleza. Oh, bacana, hein? Os fãs de Fórmula 1, vamos lá no PlayStation? Ok, já aqui na página do PlayStation... Gratuito, hein? Vamos ver o preço do jogo aqui embaixo. Ele tá R$295,19, né? Tô foda! Vamos aproveitar esse final de semana, baixar o jogo e se divertir, beleza? Vamos adicionar aqui no nosso carrinho, né? Lógico. É claro. É isso aí, pessoal. Já tá na biblioteca, beleza? E aí, Mano Brown? Antes de mais nada, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal. É nóis, Dalan. PlayStation! De todo o povo brasileiro.